Vamos passar então às Extreme Piadas. Extreme Piadas. Extreme Piadas. É o título que vai ser sempre. Sim. Para sempre deste segmento. E pessoal, vocês podem contribuir para as Extreme Piadas. Basta enviarem piadas sobre wrestling que vocês queiram ver ser ditas aqui por nós. Enviem para o Facebook e para o Instagram e nós vamos ler as vossas piadas. Ou em geral, para facebook.com, escrevam a piada na search bar. Enviem piadas sobre wrestling para o Zark Fuckerberg e ele envia-nos para nós. Eu vou começar. Começa-te. Esta, bem, não vamos conseguir melhor do que isto. Foi a melhor piada sobre wrestling, mas... Que é algo para o chão, não foi? Não. Okay. E assim que recuperarmos o nosso status quo... Certo. Vamos então começar a ler as Extreme Piadas. Ok. Entrada para a WWE pode ser violenta. O Kevin Steen e o Chris Hero ficaram KO. Perceberam? Eu vou reler outra vez só porque eu estraguei a punchline a rir-me. Entrada para a WWE pode ser violenta. O Kevin Steen e o Chris Hero ficaram KO. Mas sabes que isto por acaso é um assunto importante. Um pequeno parênteses antes da próxima piada. Que eu estou irritadíssimo neste momento com a quantidade de pessoas chamadas KO no wrestling. Eu pensava, há um terceiro, não há? Terceiro? No outro dia, vou contar e dar pelo menos 4. Então. Eu acho que não estou a lembrar do terceiro agora, mas, ou do quarto, vá. Portanto, só lembras do quarto. Mas é o Kevin Owens, sim. Cassius Ohno, Kazuchika Okada. Ok, exato. E há mais um, eu tenho a certeza que eu só que reparei um. Nisso por causa das tights. KO também que está. É KORM. Pois. E eu sei que havia mais um para além do Okada, que eu só depois é que lembrei. E para lá, ainda para além do Okada. É o Big Cass Otário. Yeah. Pois. Bem. Eu acho que as pessoas têm que ser mais criativas com os seus nomes de wrestling. Guilherme, leva para a sua piada, por favor. O mundo vive com medo das armas nucleares da Coreia do Norte. Mas o meu maior medo... O Boogeyman! As minhocas eram verdadeiras? É tudo relativo, não é? E há que ser corrente e falar. Alguma vez te assustaste com o Boogeyman? O Boogeyman dá-me medo. Só porque eu, quando fui ver o Hereditary, mencionei o Boogeyman. Ah, foi? Sim, eu falo muito quando estou com medo. Mas porquê? Que é que... Só porque era estúpido. Era uma gimmick com... Não, porque deu o trailer do Slenderman. Ah, então, é o Slenderman. Não, mas eu pensei, se o Boogeyman tivesse chegado mais tarde, a WWE Films ia ter tentado fazer um filme com sobre ele. E ele que tem tipo 80 anos teria adorado. Exatamente. Os velhos adoram ter medo. Adoram. Okay. Por falar em terror. O Glenn Jacobs, um taker falso e o Dr. Isaac Yankum organizam o Festival de Cinema de Cannes. Uau, well, Chris Jericho vai mudar o look completamente mais uma vez, como o rei da autotransformação que ele é, sob sugestão do Vince McMahon, vai passar a chamar-se Roman Reigns e ganhar o título mundial para sempre. Preferia ver isto. Oh, não. As minhas duas mulheres já foram. Mas isto agora... foi quando eu larguei. A partir de agora vai ser. Essas são as tuas melhores. Ok. As tuas não, dos macacos. Sim. Tenho mais uma decente, mas o resto é lixo. Espero que não seja esta. Fusões. Brett. The. Har. Oh não, se calhar devia ter lido. Brett the Har. Ajuda-me. Harlem. Heatman. Ah, ok. Só quando disse é preciso. Fusões. Brett the Harlem Heatman Hart. Eu veria esta. Ok. Isto é um lutador ou uma tag team? Acho que é tipo duas pessoas no leotard. É o Bretter T? É o Bretter T. Yeah, acho que sim. Hunter Hearst Hurricane Helmsley. Hunter Hearst Hurricane Helmsley. Jumpin' Jeff Hardy. Pronto. Ok. O Kevin Owens, esta é a tua melhor... É pior. Ok. Kevin Owens subiu ao palco com a Shania Twain, realizando um sonho de adolescência. Outra pessoa a realizar o seu sonho, Vince McMahon, que sempre quis ser levado a um palco por um homem grande e... Outra pessoa a realizar o seu sonho, Vince McMahon, que sempre quis ser levado a um palco... Não estamos a conseguir entender este segmento. Outra pessoa a realizar o seu sonho, Vince McMahon, que sempre quis ser levado a um palco
por um homem grande e suado chamado Brock. O vento se gosta de homens musculados. Mas ao menos teve algum efeito. Foi melhor do que eu esperava. Foi muito melhor do que eu esperava. Ai. Comecei a escrever isso. Não consigo dar a ver. O Vince gosta de homens. AJ Styles. Clash of the Titans O'Neill. Isto não tem piada nenhuma se nós nos rirmos. Tem muito menos piada assim. AJ Styles, Clash of the Titans, O'Neill, DeGrasse, Tyson, Kid Cash, Kid Cash, boa. Isto não é tanto uma piada quanto um exercício que vocês podem fazer em casa. Eu vou transcrever e pôr aqui o gráfico. Sim, sim. Vejam se conseguem ver as transições entre todos estes nomes do wrestling. AJ Styles, Clash of the Titans, O'Neill, DeGrasse Tyson, Kid Cash, Shasono, Herman Smiley, Lex... Smiley... Layla. Ah, Smiley Layla... Smiley Layla... Lex? L-E-X? Smiley Lex, Pac-Man Jones. Está a ser filmado e é para pessoas verem. Update sobre a Bella Chow. Bela cena. O John concordou em ter um filho com a Nikki se ele se comprometer a ter uma doença terminal para o John Cena. Peraí, what? O John concordou em ter um filho com a Nikki se ele... O filho. Se o filho, ok, se comprometer em ter uma doença terminal para o John Cena quebrar o novo recorde Make-A-Wish. Só que a Nikki Bella é que tinha que estar a única condição. Tipo, a única maneira de John Cena dar um filho à Nikki Bella era que se ela tivesse uma doença terminal para o Make-A-Wish. Eu estava a escrever à mão, não? Não. Não pensar, ok. O Cesaro e o Sheamus não entram num bar. Eles são o bar. Esta é muito boa, esta é muito difícil. Agora que o Big Cass foi despedido, quem é que... Agora que o Big Cass foi despedido, quem é que vai conseguir derrotar o Brock? Ah! Problemas de mais dúvidas. Dúvidas que temos. Por ouro. Vamos a desperdiçar isto. Qual é o nome verdadeiro do Ricky Steamboat? Dick Blood Sr. Eu não sei. Não, no joke é verdade. Ah, é? Vou à Wikipédia. Chama-se Richard Blood Sr. Portanto, é Dick Blood. Uau, Dick Blood Sr. E o filho, sabes como é que se chama? Dick Blood Jr. Yeah. Uau. É mais um factoid. Ok. Depois de anos na guerra heel face sobre o Roman Reigns, Vince McMahon finalmente cedeu. A heel turn vai acontecer no próximo Raw, quando todos os membros do público atacarem o Roman Reigns com cadeiras, tornando-no babyface mais over de sempre. A heel turn é o público. Exato. Já viraram heel, certo? Beach balls. É verdade. Quem é o maior marco do wrestling? Mark Henry. Está certo, é verdade. Eu gosto mais quando eu consigo ler sem rir. Sim, sim, eu prefiro. É bom. Não tem piada. Ideia para novo pay-per-view de WWE. Extreme Mules. Todos os combates têm mulas no ringue. Para serem stomped pelo... Não é? JR? Desculpa. Vai estar a ser stomped harder than a government mule. As mulas... O governo tem mulas? Nos Estados Unidos? Não sei. Deve ser um velho ditado. Mas é nos Estados Unidos. Estados... matar pessoas. Bebida favorita do Rusev? A Kool-Aid. Ah! Boa. Bebida favorita do Rusev. Estás a dizer para a minha, não fui eu que escrevi. Bebida favorita do Rusev. A Kool-Aid. E a Kool-Aid é uma bebida americana, precisa? Yeah. Yes! Desculpa. Estas piadas são mortíferas. Yes! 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 Disse o Big Show durante o sexo com a sua namorada. Mas não tem a mesma piada se não for o Brian. Eu rimo porque eu não li, tipo, o meu olho desviou-se e em vez de namorada li Nakamura. Também é uma possível interpretação, isto é tudo, parte. Ok. É. Vou ler esta piada agora. Ok. Enzo Amore. Toda a gente fala dos combates do Undertaker na WrestleMania, mas pessoalmente prefiro morrer.
Mas pessoalmente prefiro Mordecai contra o Scott e Too Hotty. Yeah, acho que é um clássico. É boa. Isso foi mesmo um combate da semana? Isso foi um facto? Não, não é da WrestleMania. Ah, é só um combate. É só um combate. Judgment Day. No... Ah, a sério? Mas foi um combate no previo. Sim, claro. Judgment Day. Como se chama um polícia britânico? Bobby. Como se chama um polícia australiano? Bobby Roo. Porquê que é australiano? Canguru? Bobby Canguru. Bobby Roo. Ok. Quem escreve estas coisas? Não sei. Macacos? Um gajo qualquer. Yeah. Toda a gente fala dos combates do Undertaker na WrestleMania, mas pessoalmente prefiro a streak invicta da Snooki. É verdade, ela está invicta na WrestleMania e ninguém fala. Uma coincidência, isto foi fixe de ser. Uau, yeah, foi uma coincidência brutal. E foi mesmo. Se o Hulk Hogan não tomava drogas, então como é que ele ficou com tantos esteroides no corpo? Um dos mistérios da ciência, sim. Desculpa, Nakamura, os cães não falam japonês. Nunca me dizer a perna. Ah, okay. Ele diz no speak English. E ele também não fala japonês com os cães. Ok. Ok, foi os Extreme Piadas. Espero que tenham gostado. Como é que sentiste? Acho que é polémico. Acho que é polémico. Nós não ligamos a ser politicamente correto aqui. Não. Dizemos todas as piadas, independentemente de serem ofensivas ou não. Eu vou buscar a piada que não passou no meu filtro. Ah, tu não puseste o número que escreveste? Sim, mas eu quero que tu leias. Ok, vou ler este. Esta vai ser a última piada deste Extreme Piadas. Não se esqueçam, enviem as piadas que vocês querem que nós digamos sobre wrestling para o meu Instagram, www.pegas.wp, ou o meu Facebook. Esta é a última piada do dia. Serial favorito do Kenny Omega? Golden Rams. Faz sentido. Acho que sim, é isso. Pessoal, foi mais um podcast. Espero que tenham gostado. E não se esqueçam de deixar as vossas sugestões e coisas desse género. Até à próxima.